O pulso eletromagnético faz parte do arsenal do drone. Pra acessá-lo, vai precisar procurar... Encontrei! Não, você aprende rápido. Consegue ativar o seu escudo? Pera, eu tenho isso também? É ativado por instinto, assim que você identifica o ameaço. Belo trabalho, Twitch. Aposto que não consegue me acertar! Ah, é? Deixa eu te mostrar como fazemos as coisas em Cybertron. Sei que isso não programei. É uma ótima habilidade, Twitch. Valeu, Papai 2. É assim que você fazia as coisas lá em Cybertron? Você tem tradições de família que talvez possa me ensinar agora? Bem, elas são meio difíceis de se fazer aqui na Terra. E eu não me encaixo muito bem com a cultura local das pessoas. Você sente que não é daqui? Eu também, às vezes. Você é uma espécie nova. Tem tanto a nos ensinar. Tem tanto potencial. Eu tenho muita pressão. Eu sou de Cybertron. Um malto, um drone, tudo junto. Ou nenhum. Eu nem tenho uma tradição. E por que quer uma? Pra que eu saiba que eu pertenço a algum lugar. E não um ser diferente. E sozinho. Tem que pensar como um cientista. Vejamos os dados. Tem uma família que te ama? E deixa eu dizer uma coisa sobre a sua família. Você pode sempre encontrar novas tradições como eles.